sleeping through the day. Wake up with champagne, throw me an A. I told my mother I would quit, what can I say? I'm still breathing, falling in love every evening. So we just gonna stay teenage dreamers, yeah. Born this way. I told on top of, thanks to my shorty and all the blunts that she doctor. Waking up late and we gon' crack up the champagne. Girlies is hating, but trust they won't do a day. E fala galera, beleza? Aqui é Flo Jones e bom galera, dessa vez trazendo aqui uma nova série aqui pro nosso canal de Minecraft novamente, galera. Muito tempo eu não trago Minecraft aqui no canal, algumas pessoas pediram me trazer. Eu vou trazer uma série aqui bem simples, onde nós não precisamos estar andando sobre o mapa, né? Que é uma série como você viu no trailer aí, né? É, basicamente a gente sobrevive sobre uma ilha. Então já vamos sair desse lugarzinho aqui, mano. Esse lugarzinho, esse barquinho aqui é muito parecido com aquele lá de Stinder Deep, mano. Então já não vou perder tempo, mano. Já vou roubar essas lãs aqui, que eu sei que eu vou precisar. Como vocês viram no início do vídeo aí, a série está no difícil. Nossa, fome vai descer muito rápido. Eu tô jogando a versão velha aqui, galera, porque eu não quis comprar Minecraft. Eu não sei se valia realmente a pena, mano, comprar Minecraft, velho. Então não comprei, mano. De começo aqui já vou pegar essa cana aqui, velho. Vamos espalhar ela aqui, vai que nós precisamos no futuro, né? Mudar sobre o mapa aqui pra nós ver. Isso aqui eu sei que dá pra fazer sopa. Muito bem. Isso daqui também. Tem bastante árvores aqui. Isso é muito bom, mano. E árvores de vários tipos, né? Vamos aproveitar, mano. E vamos deixar aqui, mano. E pra continuar essa série, eu vou criar a meta de 50 likes. Eu sei, galera, que vocês conseguem, galera. Nosso like tá muito baixo, mano. Pra um canal de 7K, eu acho que realmente deveria ter mais, né? Apoio aí. Então, conto com a força de vocês. Se realmente não bater 50 likes aí, eu não faço mais nenhuma série pro canal. E não sei se eu vou continuar postando o vídeo, beleza? Então espero que vocês compreendam. E foi. Aqui, beleza, mano. Já espalhei aquilo ali, né? Vai que nós precise. Eu não sei pra que nós vai precisar do cacto, mano. Será que pra comer, mano? Vai que, né? A fome, ela tenta nos destruir, mano. Já vou espalhar a cana aqui, mano. Que cana, assim, é essencial. Já vamos começar aqui de início, como todo jogador de Minecraft faz. Pegando aquela madeira lá, né? Pra começar com tudo, mano. Depois de te pegar a madeirinha básica, você vai lá refinar ela, né? Como todos os jogadores também faz. Ainda bem que eu nem esqueci, mano, como que joga. Faz uns gravetinhos, bota suão que bem que... Quando você desenha... Nossa, tem abóbora aqui, mano. E bota ela aqui no chãozinho. Faz lá seu... sua picareta, mano. Fazer algo mais importante, né? Já fiz uma caminha ali. E eu vou fazer uma picareta aqui, mano. Eu não sei se cavando pra baixo tem pedra, galera. Mas acho que aqui é pedra não, mano. Não sei se cavando pra baixo tem pedra. Mas eu espero que sim, mano. Tô vendo algumas vacas aqui, porco. Vou fazer um cercado com elas, porque vai ser importante pra nós. Nossa fome já está descendo ali. Aqui é pedra não, mano. Nossa, velho. Eu queria que tivesse pedra aqui por cima, galera. Pra não ter que cavar, mano. Aí tá tão bonita, mano. Do lado do mapa vai sair assim que o vídeo bater 50 likes, né, também. Pra tá dando aquela força aí, caso vocês queiram gravar uma série ou algo do tipo aí. Do lado do mapa vai estar na descrição pra vocês, beleza? Beleza, já peguei ali. Nós tem aqui agora... Faz uma picareta, mano, nossa. Uma picareta. Um machadinho, cadê o machado, tio? Um machadinho. Uma fornaia, né, que é importante. Fornaia, mano, eu tenho um costume de falar assim, não sei porquê, mano. Mas é fornace, velho. Não tem nenhuma carne pra botar ali. Vou fazer um baúzinho aqui, né? Vai que nós precisamos mais pra frente. Vamos botar tudo que nós tem lá. Beleza, depois tudo organizadinho ali, é hora de nós... Mano, o mapa tá muito bonito, velho. Não quero nem destruir essa soia, mano. É hora de nós sair por aí, vendo o que tem pelo mapa, mano. Duas galinhas, dá pra nós procriar ela. Só preciso de mais uma. Aqui, beleza. Cadê as galinhas que tá aqui? Cadê a outra, mano? Aqui. Nossa, mano, eu dei as duas pra uma galinha só. Não. Que louco, velho. Já criei aí. Muito bom. Um ovinho lá deu pra nós. Nós já joga aqui. Beleza, mano. Vamos ver o que nós podemos mais fazer nesse episódio aqui. Não quero evoluir muito, galera, porque vocês sabem, né, mano? Uma série muito evoluída acaba aqui no meio da série. Fica meio sem graça, né? Nossa, nada, mano. Mano, eu tô vendo que nossa fome já tá descendo, então, né?
acho que dois desses já dá. Pega uma madeirinha dessa, mano. Tô até com pena, mano, de cortar as árvores, cara. Tá bonito demais, mano. Já tô ficando rouco. Tudo bem. Vamos fazer um pratinho desse ali no Outback. Nós não temos uma casa pra morar, infelizmente. Somos pobres, né? Mas é assim mesmo, velho. Beleza, enchemos nossa vida ali. Tem esses negócios aqui que dá pra plantar. Isso é bom. Eu tô andando pelo mapa aqui, galera, só pra vocês verem o que tem no mapa. E você deixa suas ideias aí. Ah, Jones, faz isso, mano. Eu vi que no mapa aí tem esses certos recursos. E eu sei que dá pra você fazer, então faz aí, beleza? E eu vou tá fazendo, cara. Será que dá pra plantar, mano? Mas... não, acho que não vai ter tanto lucro, né, já que... eu vou arrancar de um lugar e botar em outro, né? E vamos dormir ali para a respawn aqui. Ter três galinhas. Duas vacas. Só vi um porco, mano. Exatamente, velho. Vamos dormir aqui para ficar de dia. E beleza, mano. Galera, esse aqui é o primeiro episódio. Espero que vocês tenham curtido. Ah, Jonas, por que tá fazendo vídeo pequeno? Galera, eu tenho o costume de fazer vídeo grande aí. E a série não ser bem apoiada. Então vai desculpando aí se realmente eu deveria ter gravado um vídeo maior para vocês. Sei que vocês merecem. Mas nem sempre a gente pensa que aquilo vai dar certo, né? Então, pra mim ver se realmente vai dar certo, conto com a força de vocês, deixe seu like aí, deixe seu apoio. Também deixe dica aí do que eu devo fazer aqui nessa linda ilha, mano. Olha que perfeito, cara. Esse aqui foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like. Falou, fica com Deus e até a próxima, mano. Olha que vista linda, cara.